Uma terra de natureza generosa e povoação antiga, cujas tradições prevalecem firmes através do tempo, como as muralhas de um castelo. Por aqui, é possível atravessar pontes de origem romana, saborear as delícias da culinária castreja e apreciar um santuário de preservação ambiental. Ficou curioso para conhecer essas histórias? Então você já sabe, agora é hora de viajar sem nem levantar do sofá da sua sala. Eu sou Matheus Boa Sorte e está começando mais um episódio do nosso Boa Sorte Viajante. Boa sorte. No episódio de hoje, vamos juntos visitar a vila de Castro Laboreiro, que integra o município de Melgaço, já na fronteira com a Espanha, a cerca de 460 quilômetros da capital, Lisboa. Atualmente, pouco mais de 500 habitantes residem aqui na charmosa e pacata vila, que está situada em uma área de relevo serrano, que possui importantes sítios arqueológicos pré-históricos. Um dos monumentos de destaque é a Igreja Matriz de Nossa Senhora da Visitação, que está de pé desde pelo menos o século XII. Outro marco arquitetônico é o tradicional pelourinho da vila, que havia sido desmontado em pedaços e espalhado em várias casas, até ser remontado na década de 80. Vale citar também o conjunto de antigas pontes de pedra encontradas nessa região, muitas delas construídas pelo Império Romano há mais de 2.000 anos e reformadas durante a Idade Média. Uma dessas pontes atravessa o rio Castro Laboreiro, onde os turistas podem praticar esportes de aventura junto às várias quedas d'água presentes em seu curso. Agora que já estamos familiarizados com o lugar, vamos dar início ao nosso primeiro passeio do dia e o nosso destino é mais que especial. Estamos indo em direção às ruínas do Castelo de Castro Laboreiro, que foi erguido no alto de um morro a cerca de 1 quilômetro do centro da vila. No caminho até lá, nós nos deparamos com um monumento peculiar, uma enorme cabeça de cachorro observando o vale do alto. A obra do artista Albano Martins é uma homenagem a uma raça nativa dessa região, o cão de Castro Laboreiro, que há séculos tem sido usado no pastoreio de rebanhos e na defesa contra os predadores, especialmente o lobo ibérico. Quem nos explicou um pouco sobre a origem dessa raça foi o historiador Américo Rodrigues, que nos acompanhou no passeio junto à sua fiel escudeira. Para o cão de Castro Laboreiro é um produto cultural do povo de Castro Laboreiro, ou seja, foi um animal que foi selecionado para ajudarem as pessoas no manuseio do gado. Ou seja, aqui é uma terra de lobos, sempre foi uma terra de lobos, é uma terra bastante isolada e o cão era um aliado indispensável no pastoreio e mesmo para afugentar estranhos à casa da família. Ou seja, estamos aqui perante um animal de defesa e de guarda de animais. Enquanto os nobres e astutos campanheiros eram responsáveis pela proteção do gado e dos pastores, a linha de defesa de Castro Laboreiro contra invasões estrangeiras era o solene castelo no qual chegaremos já já. Outro amigo que embarcou nessa jornada conosco foi o Paulo, com quem vamos conversar em outro momento do episódio, quando visitarmos o seu restaurante. A
bela paisagem montanhosa que se estende a perder de vista é um dos grandes atrativos desse percurso, no qual já começam a despontar os primeiros vestígios da histórica construção. Ponto final aqui da nossa caminhada. Deixei o pessoal ir na frente, parei aqui para mostrar para vocês. Até aqui foram mais ou menos uns 20 minutos. Tem um trecho, logicamente, onde a subida é um pouco íngreme, mas existem adaptações para acessibilidade, então o que tranquiliza, claro, o caminho. Aqui atrás, o que chama a atenção, logo nessa primeira visão, são os blocos de pedra. Nós estamos no alto da montanha, numa região onde se imagina que aquela época onde foi feito não foi um desafio pequeno se erguer isso daqui. Algo importante para a proteção do país e onde você tem uma visão muito clara de toda a redondeza. Eu estou curioso para conhecer um pouco mais dessas histórias e vale também o registro do ponto de vista do meio ambiente, porque a natureza é muito preservada, a gente tem uma vegetação muito bonita, a presença das pedras e uma vista super interessante. Trecho final, você vem com a gente, daqui a pouco a gente mostra o castelo em detalhes. O território onde fica Castro Laboreiro foi conquistado pelo primeiro rei de Portugal, o Dom Afonso Henriques, por volta do ano de 1140. E daí em diante, o castelo se configurou como uma importante e estratégica fortificação militar nessa região fronteiriça. Ao longo de vários séculos, o castelo foi palco de batalhas, reformas e abandonos. Hoje restam apenas muralhas de pedra e alguns portões, como a Porta do Sol, que era a entrada principal. Rodeados pela fantástica vista da serra, eu e o Américo nos sentamos para apreciar a paisagem e conversar sobre o castelo. Américo, cá estamos nós no castelo de Castro Laboreiro. E é um castelo com muita história, como você comentou, se essas pedras falassem, com certeza seriam testemunha de muitos momentos importantes que aconteceram por aqui. Nós estamos falando de uma construção mais ou menos de quando? Olha, é um gosto e um privilégio estar aqui contigo. Realmente estas pedras, se falassem, contariam muita história, muita história. O documento que existe mais antigo é do século XII, ou seja, dos primeiros reis de Portugal. Por isso, estamos aqui com 800 anos de história, não é? E passaram muitas histórias por aqui, de certeza absoluta. Nos últimos 200 anos é que isto deixou de ter razão de ser, não é? E na época da construção, o que é que motivou? É difícil dizer o que é que motivou a construção do castelo de Castro Laboreiro. Depois é uma questão de raia, ou de fronteira. Nós aqui chamamos a fronteira, chamamos-lhe a raia, porque fazia a divisão com o reino de Castela, não é? E era um dos castelos mais importantes do início de Portugal, digamos assim, se considerarmos que começou aqui em Portugal. Agora, antes disso, é impossível saber para que o castelo foi construído. E possivelmente ele serviu de ponto de visualização, como você falou, da defesa da fronteira, porque a Espanha está mais ou menos a quantos quilômetros aqui em linha reta? Ui, a poucos. A fronteira aqui passa muito, muito próximo, não é? Estamos a falar de 3 km, 3,5 km. E daqui de cima, logicamente, se tinha essa visão de se talvez alguém estivesse chegando, se alguém estivesse se aproximando? Sim, no fundo era uma das defesas correitinha, não é? De raia, e garantia o Estado português. Ou seja, era um castelo que garantia o Estado português neste limite de raia. Anteriormente, se o castelo anteriormente foi usado para outro qualquer ato de defesa, não temos documentação que nos permita afirmar isso. Agora, que em 1141 ele já estava aqui já. É o documento mais antigo que nós temos. Diferentemente dos castelos que costumamos imaginar, essa fortaleza consistia basicamente numa área murada com uma torre e uma capela e abrigava apenas os funcionários responsáveis pela guarnição militar.
documento do século XVII conta que durante uma tempestade, um raio atingiu um depósito de pólvora no castelo e causou uma explosão devastadora. Histórias como essa atribuíram uma aura de misticismo ao lugar, que é um dos mais importantes monumentos nacionais do norte do país. Uma curiosidade pessoal, nós estamos na zona de fronteira, aqui ao lado da Espanha, e como é a relação dos espanhóis da Galícia com os portugueses aqui do norte? Sempre foi boa, digamos assim, ou seja, sempre houve relações fortíssimas, criaram-se redes de amizade muito, muito proporcionadas pela localização geográfica, obviamente, por o pastoreio, por as festas, por o contrabando, isto é uma zona rainha de contrabando, pela imigração, no caso de haver conflitos de um dos lados da raia ao outro lado da fronteira, acolhia essas pessoas. Por exemplo, ainda há bocadinho estávamos a falar do caso de Castro Laboreiro na Guerra Civil Espanhola, na sangrenta Guerra Civil Espanhola. Castro Laboreiro foi solidário com muita gente que aqui procurou e teve refúgio para não morrer, digamos assim. E para terminar nosso bate-papo, extraindo do fundo do coração, o que Castro Laboreiro significa para você? Para mim, digamos que para todos os castrejos, digamos que nós somos românticos, todos nós, não é? A terra onde nós nascemos normalmente é a melhor do mundo, isso para qualquer pessoa. É Castro Laboreiro, claro que por ser uma zona isolada, onde nós temos grandes relações de familiaridade, há muita gente que é família, não é? Era uma zona muito isolada, há um saudosismo enorme e nós quase sempre tivemos que sair de Castro Laboreiro para ganhar a vida, principalmente os homens. E há um querer regressar, mas eu penso que, digamos que a terra onde nós temos as memórias, onde nós temos as raízes, é sempre a melhor do mundo, seja ela onde seja. E aí, tá gostando de acompanhar a nossa aventura em terras lusitanas? Então fica ligado, porque a reportagem de hoje faz parte de uma série de 6 episódios que recontam as nossas andanças em destinos pouco conhecidos dos brasileiros no norte e no sul de Portugal. Caso você queira ver ou rever a primeira reportagem desta série, na qual apresentamos a Branda da Aveleira e a Vila de Soágio, basta acessar o link que você encontra aqui na descrição do YouTube. Seja aqui em Portugal, seja em mais de 180 países pelo mundo, usar a conta digital internacional da Nomad é sempre uma boa opção. Você manda dinheiro da sua conta do Brasil através de um Pix muito fácil, converte para dólar, pagando a tarifa comercial e não a tarifa turística, ou seja, você já tem uma primeira economia, sem falar no IOF aqui, que é apenas de 1,1% e você vai gastar muito menos do que com o cartão de crédito. Praticidade, segurança e várias vantagens para você ter uma viagem mais rápida, mais segura, utilizando a tecnologia para fazer os seus pagamentos. Passeios, comida, combustível, transporte por aplicativo, passagens aéreas, a gente sempre usa a Nomad e indica para você. Baixe o seu aplicativo de forma gratuita e se cadastre, faça a sua conta e utilizando o nosso cupom, o Boa Sorte 20, você pode garantir até $20 de cashback. Vá você também de Nomad, ajudando a gente a deixar a nossa viagem aqui em Portugal muito melhor. Vamos agora estender nosso passeio à aldeia de Lamas de Mouro, situada a cerca de 7 quilômetros da vila de Castro Laboreiro. Ambas fazem parte da mesma freguesia dentro do município de Melgaço, cuja sede fica a 20 quilômetros de distância. Apenas 117 pessoas vivem aqui na pequena Lamas de Mouro, que teve o seu território integrado à freguesia de Castro Laboreiro, que está muito aqui pertinho. Por conta da sua posição estratégica em certo ponto da história, serviu como uma segunda linha de defesa e fronteira na época da reconquista dos mouros. A primeira era o castelo,
e a segunda aqui nessa pequena vila, essa pequena comunidade do interior do norte de Portugal. Essa reconquista se refere a um período de cerca de 700 anos, entre os séculos 8 e 15, quando os reinos da Península Ibérica lutaram para retomar os territórios que haviam sido conquistados pelos povos árabes vindos do norte da África, também conhecidos como mouros. De volta ao nosso passeio, uma possível explicação para o nome da aldeia seria a presença do solo lamacento nos entornos do rio Mouro, que tem aqui a sua nascente. Os primeiros registros documentais de Lamas de Mouro datam do século XII e informam que a igreja de São João Batista pertencia a um mosteiro da Ordem dos Cavaleiros Templários. Também é possível observar aqui mais uma das antigas pontes de pedra já mencionadas no início do episódio, além de um tradicional forno comunitário, no qual os moradores se revezam para assar pães e broas. Mais um dos principais destaques de Lamas de Mouro e da freguesia de Castro Laboreiro como um todo, com certeza é a natureza local, que integra o território protegido pelo Parque Nacional da Peneda-Gerês, ou PNPG. Essa importante área de preservação ambiental de mais de 70 mil hectares foi criada há pouco mais de 50 anos e se estende da Serra da Peneda até a Serra do Gerês, o que explica o seu nome. O PNPG é o único Parque Nacional de Portugal e é um santuário para várias espécies emblemáticas da fauna e da flora ibéricas, que encontram aqui, nessa configuração de relevo e clima, o habitat natural perfeito. O parque é um infinito de possibilidades. Claro que quando falamos num parque nacional e numa área protegida, aquilo que vem logo em primeiro lugar é a sua biodiversidade de excelência, valores naturais de excelência, mas claro está também que o Parque Nacional Peneda-Gerês tem também uma importante tarefa na salvaguarda dos valores e do património cultural. Portanto, é um espaço que muito antes da sua criação, desde tempos remotos, pré-históricos, foi habitado pelo homem e, portanto, também nos foi deixando esse testemunho da sua convivência com a natureza e que, de certa forma, também são valores que devemos preservar e que devemos valorizar e passar para as gerações futuras. Quem falou conosco foi a Isabel, que é coordenadora de uma das cinco portas do PNPG. O território do parque engloba cinco municípios portugueses e em cada um deles há uma porta, que é uma estrutura que funciona como receptivo de visitantes e centro de informação, exposições e educação ambiental. A Porta de Lamas de Mouro foi a primeira delas, inaugurada em 2004. A Porta de Lamas de Mouro é um espaço que compreende uma área de cerca de 10 hectares. É composta por três edifícios principais. O edifício da recepção, onde temos a possibilidade de ver uma exposição fixa e permanente, com a contextualização histórica e geográfica do Parque Nacional e com destaque para alguns dos seus valores naturais e patrimoniais também, a nível de património cultural, não só natural. Tem também um auditório com capacidade para cerca de 70 elementos, que nos permite fazer desde workshops, palestras, muitas atividades no âmbito da educação ambiental, além destes três edifícios principais. A área e a infraestrutura exterior da porta também é composta por uma área de lazer, com zona de churrascos, mesas para piquenique, uma piscina natural, assistida por balneários e também aqui a cerca de 150 a 200 metros o Parque de Campismo de Lamas de Mouro. As cinco portas do parque foram criadas com a importante missão de fomentar uma relação harmoniosa entre o homem e a natureza, em meio a um magnífico cenário cujo valor socioambiental é imensurável. Para os visitantes que se interessarem em imergir nas histórias e nas belezas deste recanto tão especial do norte de Portugal, Lamas de Mouro estará sempre de portas abertas.
Sua inscrição no nosso canal é um grande incentivo para seguirmos produzindo conteúdo. 85% do nosso público frequente ainda não se inscreveu. Pegue o seu celular e dê essa moral para a gente. Vamos crescer esses números e, com a sua ajuda, alcançar cada vez mais pessoas. E aí, posso contar com você? Para além da história, das paisagens, da cultura, por aqui também se destaca a gastronomia. E um bom exemplo disso é o fumeiro, geralmente feito a partir da carne do porco, algo secular. Existem alguns pergaminhos que dizem que essa tradição dura mais de 500 anos. Um jeito de se conservar a carne, principalmente antigamente, quando você não contava com a eletricidade, mas também de se apreciar essa carne com um sabor excepcional. E aqui em Castro Laboreiro, a dona Judite mantém essa tradição firme, de pé, num processo que respeita muito as tradições, uma forma diferente do que a maioria do mercado hoje está acostumada a fazer. E é essa história que a gente apresenta a partir de agora. A nossa anfitriã nasceu em Lamas de Mouro e hoje reside na aldeia de Portelinha, que fica na metade do caminho entre Lamas e Castro Laboreiro. A fabricação caseira de embutidos de carne de porco, como o presunto e os enchidos, é algo que a dona Judite aprendeu ainda na infância, observando a mãe e a sua avó trabalhando na cozinha. Gentilmente, ela aceitou compartilhar conosco um pouquinho do conhecimento que envolve os cortes e o preparo dessas iguarias. Pronto, o presunto, como vocês veem, é a perna do porco, que não tem muito salgar e curar por ao frio. É no frio que cura. Não precisa ter lume, é o frio. E aqui, como os senhores estão a ver, as temperaturas são muito, muito frias mesmo. Os enchidos é que eu tenho vários enchidos, que são de várias carnes, de várias partes das carnes do porco. Tenho o salpicão, que é feito unicamente com lombo de porco e presunto. São as carnes nobres, umas carnes mais finas. Depois tenho a chouriça de carne, que é feita com barriga e com carne de mão. Podemos chamar mão como podemos chamar pá de porco. Depois temos outras que são só de grelhar, que levam mais gorduras e levam de todas as carnes mais gordurosas. O tempo de cura depende do peso deles. Um presunto com 8 kg, com um ano e meio está bom. Mas como tenho presuntos de 13, 15, tem que ter 2 anos, ou ainda passar de 2 anos, para ficar mesmo bom. Há cerca de 8 anos, a dona Judite decidiu iniciar a produção do fumeiro, que é o nome que designa tanto o local onde as carnes são penduradas para serem defumadas, quanto o próprio produto pronto. Existem diferentes receitas para se fazer um fumeiro, que podem variar no corte da carne, nos temperos e na técnica da defumação. A princípio, a produção artesanal da dona Judite era voltada apenas para o consumo próprio, mas aos poucos, os clientes começaram a aparecer por meio do trabalho do marido, que atuava como transportador nas rotas entre Portugal e França. E havia lá amigos do meu marido que lhe diziam: "Oh, poderias-me trazer 1 quilo de chouriças ou um presunto e tal?" E o meu marido ia procurarem nos fumeiros industriais, que era o que havia, porque aqui não existe um fumeiro como o meu, mesmo 100% artesanal. Uma altura, o meu marido, para uns amigos, levou do nosso. Ele deu a provar aos amigos dele, aqueles deram a provar a outros. Disseram ao meu marido: "Ai, tu tens que nos trazer daquelas, é aquelas é que nós gostamos." E eu, junto com os meus porcos, para consumo próprio, matei mais um porco para vender aquele porco. Mas, e dali começou o meu fumeiro.
A produção dos fumeiros era uma tradição muito importante para a subsistência dos portugueses residentes na zona rural, que antigamente precisavam encontrar soluções viáveis para conservar a carne. Hoje, o resgate dessa prática se mostra importante não apenas para a perpetuação de uma identidade cultural, mas também para a geração de renda para famílias como a da dona Judite, que fez questão de me falar do orgulho e da felicidade que sente pela vida sossegada que leva aqui na aldeia da Portelinha. Viver as tantas possibilidades de Ilhéus é sempre uma boa pedida. Mas viver Ilhéus em uma casa na praia, com estrutura de resort e com a marca IA é ainda melhor. Com parcelas que cabem no seu bolso e condições facilitadas, você pode realizar o seu sonho de ter o seu imóvel pé na areia em um dos melhores destinos do Brasil. E tudo isso com a confiabilidade da VCA Construtora. Para conhecer mais sobre o projeto, você pode falar com um dos corretores pelo telefone 77 99868 2641, ou apontando a câmera do seu celular para o QR Code que aparece na sua TV. Depois de atiçar o olfato num típico fumeiro português, vamos retomar para Castro Laboreiro para saciar o paladar no restaurante mais tradicional da vila, que funciona aqui há 30 anos, junto a uma hospedaria. O Miradouro do Castelo fica num dos pontos mais altos da região, com uma vista panorâmica para a paisagem montanhosa. No mirante, há também um conjunto de esculturas que remetem à silhueta das mulheres castrejas, que vestiam-se de preto enquanto os maridos se ausentavam para trabalhar longe de casa. Antes de experimentar dois dos pratos mais procurados do restaurante, o cabrito no forno e o bacalhau com broa, nós fomos até a cozinha para aprender alguns dos segredos culinários dessas receitas com o experiente chefe Silva. É um cabrito que salta muito, tem pouca gordura, tem mais musculação do que gordura, não é? Torna-se mais saboroso, mais tenro. O tempero é um tempero praticamente normal, é a base de alho, cebola, vinho, pouco de colorau, loureiro, um pouco de água para não ficar muito acidez, não é? O bacalhau é um bacalhau praticamente especial, não é? Que o meu patrão compra, não é? Escolhe sempre o mesmo, a mesma qualidade, sempre o mesmo calibre, não é? É demolhado aqui em casa, é curado, por menos, é curado numa câmara frigorífica especializada, não é? Fica lá um mês, dois, três meses até apanhar a cura necessária, porque hoje em dia o bacalhau não anda curado como deve ser, não é? Pronto, e o sabor é isso, leva um bocadinho de cebola, azeite puro, com azeite mesmo bom, de boa qualidade, a cebola, pronto. E vai ao forno, leva 30 a 40 minutos o bacalhau a ser confeccionado. Enquanto esperamos a comida na mesa, fomos surpreendidos pela Bela, a garçonete robô que ajuda a transportar os pratos da cozinha até o salão e dá um ar de inovação ao restaurante. Agora que a Bela já nos atendeu, estamos a postos para degustar a refeição na companhia do Paulo, que nos acompanhou anteriormente na trilha até o castelo. Meu amigo Paulo, chegamos à mesa, um momento especial do dia, e você preparou aqui para a gente dois pratos muito típicos e muito representativos para o restaurante, mas para a cultura aqui de Castro Laboreiro. Que pratos são esses? Olha, começamos pelo bacalhau. Aqui em Portugal, não sei se lá no Brasil tem, a gente come sempre primeiro o bacalhau, depois a carne. Primeiro o peixe, depois a carne. Então, bacalhau. Eu diria que há um equilíbrio entre as pessoas que procuram mais o prato de peixe, neste caso o bacalhau, e o prato de carne, o cabrito. Nós também fazemos fronteira com a Espanha, portanto, estamos aqui numa fronteira com a Espanha e temos muitos visitantes espanhóis, eles apreciam mais o bacalhau, o turista português aprecia mais o cabrito. Perfeito, muito bacana. Eu vou pedir, já que você disse que primeiro se come o peixe, eu vou pedir que você sirva aqui um,
um pedacinho desse bacalhau para a gente experimentar. Logo no primeiro paladar, duas coisas. A presença do azeite e do bom azeite. Sim. E o equilíbrio do sal. Sim. Que você falou. Está longe de ser salgado, está longe de não ter sal. Né? Geralmente, é comum você comer o bacalhau, que ele está com excessozinho de sal ali, porque não foi... E aqui está... No restaurante, inclusive, acho que é mais comum comeres o bacalhau e perceberes que ele não tem sabor a sal, não é? Que ele tem a menos, né? Tem a menos, sim. Rapaz, muito bom mesmo. Logo em seguida, eu vou partilhar aqui o prato para poder dar essa percepção para quem está nos assistindo de um pedacinho desse cabrito. É uma carne que eu gosto muito. Eu comi um queijo de cabra aqui também na região, que eu achei sublime. Algum pedaço aqui que você me sugere? Ou... Eu prefiro o pedaço da costela porque eu acho que o sabor tem um bocadinho mais de gordura. Esse cabrito tem muita pouca gordura. A costelinha, eu prefiro a costela. E a maior parte dos clientes, quando vêm comer cabrito, também eles gostam mais da parte da costela. Macio, muito saboroso. Sente-se o gosto do vinho realmente no tempero. Eu sei que é difícil eleger um dos dois, porque os dois são muito saborosos, mas você que nos assiste sempre pergunta: Matheus, qual você gostou mais? Os dois estão excelentes, mas o cabrito, de fato, ganhou meu coração de uma maneira ainda mais especial. Quero lhe agradecer muito pela recepção, parabenizar pela comida, pela hospedagem e por viver num lugar tão especial como este de Portugal. E por aqui é dessa forma, comendo muito bem, vendo muita coisa bonita e fazendo bons amigos que a gente segue pelo norte de Portugal, revelando as muitas belezas desse lugar especial da Europa. Você se apaixonando daí, eu me apaixonando aqui. E agora nós vamos pedir licença porque tem muita comida na mesa e vamos aproveitar. Daqui a pouco a gente segue. No norte de Portugal, algumas fortalezas são mais literais, esculpidas pelo próprio homem e testemunhas da história. Existe também uma fortaleza invisível, que protege as raízes de um povo e na qual cada tradição age como um alicerce. De preferência, ela não deve apresentar muralhas, mas sim pontes para conectar as gerações. Mas há também as fortalezas que já estavam de pé muito antes do primeiro homem engatinhar, erguidas em torres de teixo, carvalho e azevinho. Santuários que preservam o sagrado da natureza. E desse castelo, todos devemos agir como a guarnição. No próximo episódio do Boa Sorte Viajante, vamos finalizar a primeira parte da nossa jornada em solo português, descobrindo novos atrativos imperdíveis no norte do país. Ainda no município de Melgaço, vamos conhecer mais um castelo medieval e as tradições do vinho alvarinho, além de visitar a vila de Sevide, o lugar onde começa Portugal. Se inscreva aqui no canal para acompanhar as reportagens que o Boa Sorte Viajante prepara toda semana. Eu sou o Matheus Boa Sorte e esse foi o nosso programa de hoje. Até a próxima. Tchau.